Senhoras e senhores, eu sou Adriano Lenhador e estamos começando mais um episódio do Ultimate For Honor Championship. E do meu lado direito, representado pelo Cyborg, ele que é o pesado da facção dos Cavaleiros, o Black Prior. E do meu lado esquerdo, representado pelo Side Whisper, ele é o vanguardeiro da facção dos Vikings, o Invasor, também conhecido como Raider. Vou pedir para ele me executar aqui no cantinho. Os lutadores, posicionem-se no centro do ringue, cumprimentem-se e vamos à luta. Seguindo aqui na visão do Black Prior, tentou dois guard breaks, não conectou. O invasor soltou os golpes na guarda e agora ele conseguiu o guard break, soltou imbloqueável. Conseguiu um bom parry, puniu com a escudada. O invasor conseguiu um bom standing tap, o segundo não entrou. E agora o Black Prior conseguiu esse parry no light attack, soltou mais uma vez o imbloqueável. O invasor tá desacreditando desses imbloqueáveis, entraram os dois. E vitória do Black Prior. Round 2. Segundo round. Black Prior conseguiu interromper ali com o light attack. A finta do Raider pegou ele no meio do dash e garantiu seu heavy. E agora o Raider conseguiu, botou ele na parede, joelhada, garantiu seu light. Mais um light lateral. BP não entrou na dele. Raider soltou esse heavy seguido de um light. Foi pego no meio do dash com o guard break. Black Prior conseguiu jogar ele pro alto. Ficou sem estamina. Arriscou o parry no light sem estamina. Ele é abusado. Conseguiu esse parry. E com o light attack, ele finaliza o segundo round. Round 3. Vamos para o terceiro round. O Raider conseguiu conectar um bom light. Mais um light. E o Standing Tap, ele tomou o parry. Agora o Black Prior fintou, soltou a escudada. Fintou de novo, ficou sem estamina. O Raider também tenta preservar ali sua estamina. Só que agora ficou sem. E toma ele pressão do Black Prior. Ele dá duas escudadas. Tentou guard break, não entrou. Ele não deixa o Raider respirar. E agora arriscou por último ali um guard break. Raider esperto, conseguiu. E foi pego no guard break agora. Uma light por cima. E o Black Prior tá sem stamina. É hora do Raider botar pressão. Ele finta, ele conseguiu standing tap. Mas agora é ele que tá sem stamina. Galera aqui soltando muitos golpes. E o Black Prior percebeu ali que na hora crucial o Raider ficou sem estamina. Conseguiu finalizar com seu Crushing Counter. O Raider ficou bravo agora. E vamos lá, quarto round. Whiffou o light ali, foi pego no guard break. Raider conseguiu garantir o standing tap. Mais um guard break, colocou ele na parede, tirou a estamina. Mais um light, soltou um heavy. Respira. Ele não quer ficar sem estamina contra o Black Prior. Soltou dois golpes. E agora? Black Prior pegou ele no meio do dash. Raider não consegue respirar. Arriscou. Conseguiu o guard break. Mas agora ele tá sem estamina. E o Black Prior jogou ele no chão. Mas também tá sem estamina. Pessoal ali da luta de fumantes hoje aqui. Tentou mais um guard break. Não foi. São golpes que consomem muito, eles defendem muito bem. Conseguiu o guard break, garantiu seu side heavy. E agora no standing tap ele conseguiu esse... E garantiu o heavy mesmo sem estamina. Impressionante. Não sei se esse heavy é garantido mesmo sem estamina ou se ele foi abusado ao dar esse heavy. Fato é que leva o quarto round o Black Prior. Round 5.
E vamos para o quinto round. Black Pearl tá com bastante vantagem. Verde tem que correr atrás. Conseguiu conectar uma boa escudada, fintou o side heavy. Conseguiu buscar ele com a escudada e mais uma escudada. O Raiders sente muita dificuldade com a falta de aberturas ali. Conseguiu pegar ele no meio do dash, mesmo sem estamina. E agora, nossa, é muito abusado. Ele deu um guard break sem estamina ali para interromper o Raider. Mas o Raider conseguiu tirar uma boa diferença. Mas arriscou o standing tap na hora errada, ficou sem estamina. O Black Prior tentou guard break, não finalizou. E com essa escudada, ele finaliza a partida. Vitória do Black Prior.